Pelo menos corintiano dizem, né? Dizem que aquela vitória contra o Santos valeu o título daquele ano, mas eu não acredito nisso muito não, entendeu? Eu queria ser campeão paulista pelo Corinthians. É uma coisa diferente, entendeu? É igual no Bangu. Fui campeão pelo Bangu, quer dizer, é a maior alegria minha. Foi uma das maiores alegrias minha, entendeu? Campeão pelo Bangu, no Campeonato Carioca, onde tinha Botafogo, Flamengo, Fluminense, Vasco, é uma vitória. Quer dizer, em São Paulo, ser campeão pelo Corinthians, um time grande que nem o Corinthians, não podia passar tanto tempo sem ganhar um título. E passou 23 anos.